Neil Gideon? Yeah, Nedge, how are you? Nedge, how?
Isso vai bastar. Graças a Neith, a deusa da caça. Isso vai ser perfeito. Você aí, pare! Imploro, me deixe sair pela minha família. Me deixem falar com a minha mulher.
Ei, o quê? O que querem que eu diga a vocês? Não sei de nada. Hã? Me deixem falar com a minha mulher. Imploro, me deixe sair pela minha família. Me deixem falar com a minha mulher. Bayek? Raptaram mais 4 sacerdotes. Rezo para que estejam vivos. Se esconda aqui. Quando tiver certeza que não tem ninguém, vá para longe do templo. Eu vou te matar! Ei! Tem um problema aqui! Bayek, eu ainda estou aqui. Não traga eles de volta pra cá. Certo. Espere um minuto. Alarme! Aqui, aqui! Ei! Atenção! Não se distraiam. Quê? Está cansado ali? Huh?
posso acertá-lo! Chega! Morra! Ali! Aí está você! Você devia ter ficado longe daqui!
Eu vou cortar alguém. Ei! Problema aqui! Presta atenção aí atrás. Ei, quê? Quê? Ei, o quê?
preparem as armas. Entenderam? Ninguém vai nos... A vantagem é nossa! O quê? O quê? Atirou. Chega, morra. Aí está você. Tem alguém aí? Me deixe sair e lutar! Tem alguém aí? Se eu não fosse sacerdote, ia amassar suas cabeças. Me tira daqui! Porra, Vera!
me deixe sair e lutar! Tem alguém aí? Se eu não fosse sacerdote, ia amassar suas cabeças. Deuses não vão te perdoar! Alguém me tira daqui! Droga! Está aqui, ó. Este lugar é sagrado! É o Santo Templo! Não podem nos prender assim! Tem alguém aí? Se eu não fosse sacerdote, ia amassar suas cabeças. Tem alguém aí? Vão todos se danar. Você está bem? Espancado e ferido. Mas posso andar? Fique escondido até conseguir escapar do templo. Se eu encontrar você, te estripo. Podem nos prender assim! Este lugar é sagrado! É o Santo Templo de Amon! Deve ter bebido. Ei, o que... Bajek! É você mesmo! Fique calmo. Eu vou tirar você. Vou te matar! Bajek! É você mesmo!
Fique calmo. Eu vou tirar você daí. Bajek! É você mesmo! Chegou a hora, miserável! Camponeses vadios! Façam algo de útil! Graças aos deuses! Você aí! Pare! Ei. Chega! Morra! Verme! Lutem juntos! Você devia ter ficado longe daqui! Você não tem chance! Devia ter fugido enquanto ainda podia! Onde foi parar o sacerdote que interroguei? Ele morreu, senhor. Então, ache outro. Estou morrendo de sede. Por favor. Podem nos prender assim! Sim.
deuses não vão te perdoar. Vai ser um prazer arrancar todas as suas tripas. Reúna os aldeões mais velhos para eu interrogar. Os velhos, senhor? Talvez alguém conheça uma história antiga ou saiba sobre a Câmara. Melhor eu não ser visto nesta área. Alguma coisa errada. O que é isso? Maldição. Vou achar quem fez isso. Morra, velho! Chamarei as tropas!